Olha você aí, o que eu vou dizer agora, pode escrever, porque pode acontecer amanhã de manhã, quando o sol bater em sua janela. Yeah, yeah. Se acaso o chão tremer e se a casa balançar, não perca tempo, não vá se maquiar, nem tire o seu pijama, nem faça a sua cama. Simplesmente deixe tudo, tudo, tudo como está. Se acaso não chover e se a coisa desandar, não perca tempo, não tranque a porta tendo celular. Sou eu quem tá chamando, alô? Tô lhe esperando, amor, por favor atenda. Se acaso o chão tremer e se a casa balançar, não perca tempo, não vá se maquiar, nem tire o seu pijama, nem faça a sua cama. Simplesmente deixe tudo, tudo, tudo como está. Se acaso não chover e se a coisa desandar, não perca tempo, não tranque a porta tendo celular. Sou eu quem tá chamando, alô? Tô te esperando, amor, por favor atenda. Se acaso não chover e se a coisa desandar, não perca tempo, não tranque a porta tendo celular. Sou eu quem tá chamando, alô? Tô lhe esperando, amor, por favor atenda.